Olá, aqui tá tão frio, gente, ó, tem que fazer fogo na lareira, aqui no sul. Tem 2 dias de chuva e tá gelado, gelado demais. Eu fiz fogo na lareira, ó, vou te mostrar como é que é, ó, bem gostoso aqui, olha aí. Gente, que coisa boa, bem quentinho, com um cafezinho com leite quente ou chocolate quente, mas aqui eu tô tomando cafezinho mesmo. Eu gosto do café. As minhas crianças gostam do leite quente com chocolate. É gostoso também. Antes de dormir, agora é 8 horas, 8 e pouquinho. E aí a gente vai tomar um cafezinho. Eu vou tomar um cafezinho com leite quente. Eu dormo muito bem, gente. Uma receita boa também que tem é tomar leite com hortelã. É até uma receitinha que eu aprendi do Apóstolo Quentinho. Tem um apóstolo aí que ele